Boa noite uma vez mais. Espero que tenham aprendido algumas lições com o nosso professor e com o nosso Joãozinho. Vamos agora prosseguir. Vamos assistir de seguida a dança de pandeiro com o título Serviço dos Aflitos. O ator é o Hélio Costa e os arranjos musicais e as cantigas são uma vez mais do Armindo Simões. Como mestre, teremos uma jovem no palco, a Crystal Mendes, com a sua... Com a sua bonita voz e técnica de puxar o pandeiro, é um dos melhores mestres que temos nesta arte. Minhas senhoras e meus senhores, vamos receber esta dança de pandeiro com uma grande salva de palmas. Thank you.
meus amigos, a superdão desta tanto tempo ausente. Nós sofremos, se o tempo passa, estamos longe da nossa gente. Mas afinal, a nossa gente é sempre alegre e sorridente. Quando nos vê, fica contente com a alegria de nos ver. Somos vaidosos, roubados em orgulhosos, e a alegria destes povos que a terceira viu nascer. Vem mostrar ao mundo a nossa alma ter excelência. E não se esqueçam que o carnaval vive bem dentro da gente. Por isso então, gritemos ambos sem vergonha na carteira, para se ouvir na terceira este grito e começar. Depois no fim ficará reconhecida e até agradecida de vivermos o carnaval. E como sempre, a terceirense se arruma. Chega-te a nós, porque esta festa é da nossa e como é tua. Vou-te dizer que a alegria de sorrir por toda a gente. Podes ver para bem a gente ficar com a jovial. E se assim for essa nossa alegria, esquecer a nostalgia que nos traz o carnaval. Thank you.
tarde, ah! Ei! Claro! Ei, tanto dinheiro em quanto ganhei! Este é o mostrão lá! Vocês já tinham lá, mas eu vou levar cá o boiço, ah! Atenção para ti! Vocês não querem trabalhar, o quê? Não, deixa-se para amanhã, não! Vocês querem ir tomar só a bodeira? Não queres nada, eu estou só a trabalhar, Oh, tu lá estou, não queres nada! Ainda pá! Eu hoje estive um dia bem lixado. Olha, Mazinho! Fui saltar no supermercado, já tinha na algibeira um perfume que roubei, de repente o alarme começou a tocar, o segurança larga-se atrás de mim para me apanhar, nem sabe o susto que eu apanhei. E eu roubei a carteira no valinho. O posto que deu o valinho? De repente o diabo foi-lhe começar a gritear. Aparece um polícia de moto no caminho e o gajo larga-se atrás de mim pela manhã. Entendo, larguei-me a correr com o Snica. Meti-me ao lado da casa do Benfica. Mas o polícia de moto nunca me largou. A minha salvação foi na hora que o gajo botava a mão, o motor da moto abriu. É, mas vocês ainda tiveram uma sorte porra. É que esses polícias são mesmo muito agressivos. E o que foi que tinha dentro da sua carteira? Uma caixa de Viagra e 30 preservativos. E o que é que fizeste à Viagra? E isto é uma coisa muito preguiosa, olha, e vendi-lhe toda a Barbosa. Mas não é nada. Eu um dia ainda ir a terceira e fui assaltar um tonho na casa da velha e passei um susto maior que tu. É verdade, na hora em que estava a meter uma vara de linguiça na algibeira, o dono aparece com uma caçadeira e apontou uma arma ao cu. Por isso estava a cheirar a linguiça, não sei porquê. E fiquei ali logo todo a tremer. É para isso. E pensei naquele colinho. E vocês querem ver que esse gajo vai meter uma bala por assim? Eita! Que é pior que a linguiça. E então o homem sempre se acalmou. E fez bem. E pegou no telefone e chamou para a polícia e me buscou. E liga aquela polícia. Mas o coitado não arranjou nada. Metade da polícia estava com o autorado e a outra metade estava de sorte. Polícia, passaste uma grande agonia. Então eu passei. O que me valei foi que a polícia tinha muito o que fazer. Oh, então o dono de toalho mandou-me ir lá no outro do IVA para a polícia me prender. E tu foste, Leão? Tu foste. É, para o canal e saí logo. É, pessoal, o melhor agora é irmos para casa descansar, não? Está a refazer. É mesmo, o tempo está a bocado a refazer, não? Está tão cheio de calor, mas... Tem cozinha frio, tem frio. Ora, sabe uma coisa? Aí vão deitar-me no sofá, pá, para o ar. No sofá? A ver um cinema daqueles que faz assim os pés a crescer. É por isso que os sapatos mais grandes que os pés, é? E acabam por em jacuzzi a trabalhar. Jacuzzi? E vou tomar um duche com água bem quentinha. E depois vou jantar uma alcatra de galinha. E eu vou então deitar a cozinha uma lagosta para comer. Lagosta? Como as rodas moçolas caseiras. É, combina bem, lagosta com moçola, combina bem. E depois vou arranjar uma brasileira e vou para a cama a noite inteira brincar à primeira salta dela. Vamos levar para casa. Está a fazer. Pipi! Oh! É lá. Espera aí. Esta casa. A gente precisa dar uma pintura nessa casa. É, ela está a ficar muito... Eu achava melhor a gente que bolha, porque penso que vai chover. Vai chover, é? Então tu vais comigo e eu vou prender com a selca a alcatra. É, fecha a porta do quarto, eu estou para estar do vinho e tu a arsenar. Não vais? Não. É bom. Essa casa pequenina não posso entrar. O Rufo já não está muito bom. É que os cavalos, é que o patrão. Olha, eu vou provar um guia isto que é para ver se isso dá alguma coisa, que essa casa não tem trabalhado muito bom. Essa casa está apertadinho. É lá, vou cá com isto. É lá. Não é lá se está a dar alguma coisa aí. É lá. Isto não está a dar nada. É lá. É lá, tu tens que ver a parrafa um boi, para se apagar alguma coisa. É para ali? É para baixo. É, olha, penso que vou fazer ligar aqui para o lado da banda velha. É, que é para ver se vocês apanham eles aí a falar mal do jeito. Não,
Estás a ver alguma coisa? Quando vê, eles quando têm a falar mal da gente, eu digo que eu também quero ver. É, eu estou a falar mal da terceira e já vou na casa da Ribeira. Então estão quase na água. E agora, não está a dar nada? Está a dar? Alcança agora ou não está? Ok, então eu vou já provar. Não queres ver? Vamos dar um gol para mim? Aumenta. Chega-te por lá! Está ali para o suíte, está ali para dentro. Olha o senhor Ramin, onde é que o senhor andou? Oh homem, eu tenho andado em negócios por esse mundo, onde me cheirar dinheiro eu lá estou. Mas agora eu vim para São José de Vez e trago num negócio na ideia para dar dinheiro graúdo. Mas eu precisava de arranjar dois homens ou três daqueles afoutos e capazes de fazer de tudo. Oh homem, tu não conheces por aqui três homens daqueles que não têm assim mesmo medo nenhum? Oh, o senhor que revira naqueles caixotes pode ser que encontre algum. Naqueles caixotes? É, bom. Provavelmente este gajo está a me gozar. Mas espera aí, tem algo a mexer ali? Um passa-alcata para cá. Ei, pessoal! Ei, pessoal! Estão com a raspar aqui a filhada aqui! Calma, minha gente! Qual a fobia, qual os poderes? Estou susto! Ah, homem, vamos conversar amigavelmente. E eu tenho uma proposta para fazer a vocês! É, vamos! Uma proposta? Sim, uma proposta de cavalheiro. E quase que eu faço uma aposta que vocês vão ganhar muito dinheiro. Desde que seja uma proposta para não trabalhar, aí dá ali com isso. Oh, homem, eu quero montar uma agência para fazer todo o serviço. O senhor que troca isso por troco mais miúdo é ver se a gente consegue perceber. Oh, homem, é uma agência que tem pessoal para fazer tudo. Fazer tudo. Prestem vocês atenção àquilo que eu vou passar a esclarecer. A gente faz tudo. Por exemplo, se um padre adoece de repente, eles ligam para a nossa agência imediatamente e a gente manda lá alguém fazer o seu lugar. Quem diz um padre, diz um engenheiro, um pedreiro, um político, um cozinheiro, um doutor, seja que profissão for, temos sempre alguém para avançar. Não precisa de pano de leite, não? Sim! Ora, quando ao lado de vocês, enquanto estiverem cá a praticar, ora, eu vou pagar a quantia de 15 mil dólares por mês. 15 mil dólares? Não está a brincar. Está de gosto, Agora a pegar a largar. 15 mil dólares. O que é que vocês acham? Eu acho que é muito dinheiro. Como é que eles vão contar isso? É 5 para cada um? Eu acho que é uma proposta, sim senhor. Mas isto vai ser coisa para nos aborrecer. Por exemplo, me chamaram para ir fazer de doutor e eu sei lá o que eu vou fazer. Oh, homem, eu sei que é um serviço meio complicado. Mas eu tenho um livro em meu poder que tem lá tudo bem explicado aquilo que vocês vão fazer. Por exemplo, se me chamarem para fazer de padre em algum lugar, eu sei que não vou sentir nada bem. Ainda se for só para confessar, é uma coisa que se faz sempre andar. Basta ouvir os pecados que cada pessoa tem. E faz-te parar também. Mas depois tens que saber dar a absolvição. Não se faz numa confissão qualquer. Essa parte faz-te bem então. Sim. Seja homem ou seja mulher, deita-se a mão na cabeça do cristão, dá-se um abraço, um aperto de mão e até amanhã, se quiser. Thank you.
rapaz. Isto agora que é pior. É, pessoal. Arranjamos o tabar bem porreiro, ah? Roupas novas, cadeiras com adorno, ah? É verdade, isto é que se chama ganhar dinheiro sem fazer a ponta de um couro. É para ganhar dinheiro sem fazer nada, isso é um serviço bestial. É, o pior é ser uma chamada para as de cavar um quintal. Ai, ai, ai. Dá a primeira chamada aí. Queres ver que é uma chamada para trabalhar na construção? Alô? Sim, sim. A dar os serviços aflitos ao dispor. Ora, muito bem. Olha, eu vou já tratar da situação, sim? Aguarda aí 10 minutos, por favor. Adeus, adeus, adeus. Oh, Elias! Sim! Epá, vai lá se te ajeitas. Tu vais ter que ir fazer um papel de Zélia Freitas, uma artista que, a casa, que está cantando fados na casa de Benfica. Zélia Freitas? É, é. Ela estava lá a cantar, mas de repente começou a tremer e a suar. Ora, agarrou-se ao pé do microfone e desmaiou. Oh, senhor, mas eu não preciso nada disso. Oh, homem, eu não sei cantar. Oh, homem, está a cantar. Se tens que ir vestido. Mas não quero ir. É lá. Serviço é serviço. Tu agora não podes vestir. Serviço é serviço. Mas eu não sei cantar. Vocês ainda se terem certamente. Como é que vamos arrascar? Abres a boca e cantas para aquela gente. Oh. Consistente. Abre a boca. Abre a boca. Para cantar, tem que se abrir a boca. Não. E logo vi que isto era para dar aqui um empurro. Mas quem é que empurrou? A me empurraste o lugar? A vocês dois. Quem foi? Uma graça. Uma graça a braço. Agora vai para o estilo. Estou à tua espera. O Elias leva os tempos todos entrevados. Olha, antes ele do que eu. E cá estou aqui para sentar. Mas temos que dar-se aos cabelos mais novos. Então... Ai, Jesus, nosso senhor! Será para mais uma fadista? Alô? É a agência de emergências ao dispor. Quem é que fala? É o gerente? O Raimundo? O colista? Mas que azar teve o homem, coitado. Olha, eu vou resolver isso já. Olha, faz-me um favor, sim? Mantenha o pessoal dentro da igreja sentado, que eu vou mandar-vos lá para alguém já. Adeus, adeus. Meus amigos, o padre da igreja das cinco chagas adoeceu. Tadinho, o que é que te... E o sacristão de uma vantada de um cão. Ei, o doutor Fê, até se está a dizer. E aí, ó, Benjamin, prepara-nos para ir dizer um sermão. E tu aí, ó, meu bazar, não fazes muita fita, tu tens que ir fazer de sacristão. É o sacristão? Sim, sim. Ai, Jesus, meu senhor. Se te para a pancadaria, cá fiz logo para sacristão. Despachem-se vocês daí para fora, vocês têm que estar lá antes do meio-dia. É, mas o que é que eu vou dizer àquela gente? Homem, fala da vida de São Pedro, São João de Santo Inês. Não queres falar de um, fala dos três. Tu colocas este livro na tua frente, que o sermão está na página 1.493.993. Uau! Oh, Baltazar! Ah, isto não sabes, este número conta-vos doidos, ó. Não dá, na gastrocoa? Que mal. É, tu fazes de padre e fazes só questão. Ah, bom. Sabes que ainda sou muito atoso para pregar, homem. Eu sabia. E digo as coisas sempre com muita emoção. Eu também sabia. Às tantas, aquela gente começa toda a chorar e ainda chega a acabar o sermão. É, isto vai ser uma coisa bem complicada. Sim. É verdade. Homem. Fala da vida de um santo que te lembres de repente. É. Falar da vida dos outros não custa nada. Não, não custa nada. Nunca falas na vida dos santos. Não. Tens é que falar com palavras de amor e fé. Uhum. E isto não queres falar na vida dos santos. Olha, fala nas mosqueiras que se têm em São José. Dessas há para aí por todos os contos. É isso, de facto, isso dava um sermão que era uma categoria. A vida das mosqueiras deve dar muito que falar. Pois dá, desde que sei passar a questão quando a mim se acabar. Thank you.
está a artista Zélia Freitas? Achas que ela vai melhorar? Qual nada? Ela nem diz as conversas direitas. Esta noite ela não volta a cantar. Eu não sei o que é que está a dar, mas eu sei que o caso está a decorrer. Essa gente está farta de esperar. A demora é da gaja que mandámos pescoar. Aquela agência de faz tudo. Como presidente da Casa de Benfica, quero-vos informar que a nossa noite fado vai seguir calmamente. Artista Zélia Freitas, esta não volta a cantar. Encontra-se ali na cozinha, deitada de papo para o ar. Aquilo foi um ataque de caspa, certamente. Mas já mandámos buscar uma artista para fazer o seu lugar. E a noite fado vai seguir em frente. Deve estar aí a chegando. Foi aqui que não está um artista para cantar fados. Alô! Essa gente tinha uma artista mais perfeita para mandar. Ai, que a gente está desgraçado. Não querem ir, vou-me embora. E a gente manda outro meu lugar. Não, não, já que estás aqui agora, não sais sem cantar. Estamos metidos no bonito bazar. Diz-me se é o teu nome, como é, para eu te poder apresentar. O meu nome é Amália Peidoa. Moro ali para os lados de Rafamon Bay. Sou filho de Joaquim Canoa e da Gilberta do Peixe Rei. Diga a este povo português se tem cantado muita vez, caso que não seja segredo. Tem cantado vezes sem fim. Ainda que há dias a polícia atrás de mim, eu cantava que me tinha medo. Minhas senhoras e meus senhores, é nesta noite tão apetecível onde o fado nesta casa entoa. Vamos ficar com a voz inconfundível da artista Amália Peidoa. O sentido deste meu fado fala de um homem de bem. O meu pai sempre lembrado que um dia morreu entalado por esta égua da minha mãe. Meu pai que era obediente, homem sincero e sem mágoa, andava sempre contente, mas bebia água ardente de uma vez de tomar água. Certo dia à noitinha chega meu pai embriagado. Minha mãe quis uma festinha, mas o pobre vocês não tinha para dar conta do recado. Minha mãe sem compaixão abre a braguilha ao esgaçado, é, tirou com ele ao chão e disse que vocês não têm que dar conta do recado. Ele, coitado, só gemia como quem forças não tem, e no meio da agonia só gritava para Maria: hoje não há nada para ninguém. Minha mãe, que é o diabinho, mulher de alma que não dói, dê-lhe um aperto no passarinho e meu pai, pro vizinho, foi morrendo e lá se foi. Dê-lhe um aperto no passarinho e meu pai, pro vizinho, foi morrendo e lá se foi. Faça que lhe estou a pedir, nem que seja mais um fadinho que Daniel, que estou tanto de ouvir. Já não há mais nada para cantar. O meu serviço está feito. Eu agora vou tirar o sedião, já está a puxar pelos cabelos do meu peito.
igreja está cheia de gente. Olha o serviço que me havia de cor. Homem, chega-te ali mais para a frente para aquelas pessoas que ouvirem pregar. Homem, isso vai ser coisa para levar com algum castelo. Não. Ora, se fiz que estou a falar mal, tu começa logo a cantar. Não fiques enervado. Fica descansado, que eu estou aqui para te ajudar. Qual é a folha que ele disse que tinha ao sermão? A página que ele disse que tinha ao sermão? Oh, mas tu queres folha ou queres palha? A página. Oh, a página. É na 26. Na 26 há muita palha. A página. Oh, na 26. Olha, experimenta a 19. Oh, 34. 34. É 34. Oh, olha, eu agora não estou a ver nada. Desenrasca. Oh, Jesus, que céu! E agora o que é que eu vou dizer? Sei lá! Fala na vida de um santo, tens na imaginação? Qual santo? Você não conhece nenhum! Tu não conheces muito fiel? Ora, fala na vida de qualquer um. Na nossa vida é que não. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas que é... Queres fazer um trabalho porreiro? Posso dizer a missa em brasileiro? Oh. Irmãos, havia um santo chamado São Bernabé de Valdez. Podias ter arranjado um santo que fosse português. São Bernabé nasceu em Jericó. Era um menino educado, sincero e ordeiro. Passava dias fechado com a avó na casa de despejo, a jogar ao dominó e a beber copinhos de vinho de cheio. Glória a Deus, Pai verdadeiro! E estou bem encaminhado! Mas a parte de 26 não precisava ter entrado! São Bernabé era de uma bondade sem par. Se visse um pobre na rua a mendigar, dava-lhe no mínimo uma nota de 10. Dava-lhe guarida e algumas comidas, e até lhe dava as calças de ganga que tinha vestidas e os tênis que tinha nos pés. Está bem comidas, mas nem tanto. Ai, meu Deus, se essa gente zanga. Eu acho que no tempo deste santo não havia tênis nem calças de ganga. São Bernabé, quando estava na escola, se visse um amigo sem nada para almoçar, dava-lhe a sua hamburga e a sua Coca-Cola para o amigo se alimentar. Glória a Deus na Eucaristia, voltaste a meter o pé na argola. Naquele tempo não havia nem hambúrgueres nem Coca-Cola. Bernabé era um cara de bem. Nunca se deixou levar pelas paixões. E nunca cobiçou as mulheres de ninguém. Sabia resistir às tentações. Nunca se misturou
com nenhuma zagaia. Sua alma era tão sã, tão pura e tão bela que se passasse por ele uma gaja de minissaia, ele nunca olhava para as pernas dela. Toma cuidado. Glória às fêmeas e banhejas. Se o pode não é de fé. Benjamin, tu tens cuidado. Essa das pernas desta gaja também não precisava ter entrado. Bernabé foi santo, mas foi com muito sofrer. Para chegar a santo, penou tanto, tanto, que vocês nem querem saber. Por mais de 30 anos... fez trabalhos forçados. Foi escravo dos soldados romanos. Ficou com os ombros todos esfolados. Acartava pedra 25 horas por dia. É bom, este santo não almoçava? 24 horas por dia. E daquela boca nunca se ouvia nem o mais pequeno pranto. Sem pão e sem água para beber, apenas pedia para ver a sua mãezita que amava tanto. Mas nem direito tinha de ver a mãe. Aquela mãe que mais dor não podia suportar. Ah, homem, estou esperando. Tu agora estás a falar bem. Já botaste a gente toda a chorar. Não é mesmo? Ao cabo de 30 anos, chegou o dia em que ele se melhorou, mesmo assim. Deixou aquele trabalho da porcaria e foi trabalhar para uma leitaria para o Val de São Joaquim. Bendito seja, minha senhora! Tanto bem que este morria! Para que é que vou buscar agora a merda da leitaria? Depois de um triste e penoso passado, Bernabé foi a Portugal. E então aí foi convidado pelo Carlos César para ser deputado do governo regional. Bernabé, ao pedido de Carlos César, cedeu. E foi a partir daí que perdeu a santidade e a salvação. Canto aleluia! Porque agora... logo ao terceiro dia, Bernabé já mentia como todos os que lá estão. Canto aleluia agora, como esta que espalhaste. Vamos a fazer fugir daqui para fora, antes que comece a chover tomate. Amém! E que tal te afaste a cantar fado? É o homem, tu estavas a calar. Nem imaginas que o meu tremia. Quando acabei de cantar, tinha as cotas a mãos mudar-me o jeito todo para o lado do dia. E eu que vou fazer de papo para a igreja das 5 chagas? Fazer de papo? Também passei uma agonia sem fim. Anda lá, aqui é que pagas, para não te rires sempre de mim. Devia ser esse gajo a ter um sumão, eu ali se asneira desparatada. Ah, tu também sacas que ele não foste melhor que eu, anel. Forçaste-te.
foste Ele inventou um santo chamado Bernabé. Um santo ninguém sabe quem é. Bernabé. Oh, agora que quero. Mas o que causou mais espanto foi quando ele disse que o tal santo não olhava para as pernas das mulheres. Não olhava. Epá, eu estou farto de vos procurar. Eu preciso que vocês urgentemente. Passa ali para a frente. Se é mais um padre que está doente, manda-te me magoar. Olha, deixa, mãe. Outra vez a casa de Benfica. Mandou-vos buscar a coroxa à terceira para ele vir aqui à América puxar uma nossa de espada. O que é que não há de vir? Só precisas de vender-se a casa e pronto. Mas o tal. Já vale a pena. É, vende-se. Aqui não há nosso trabalho. Mas o tal coroxa e mais duas personagens. Tomaram uma bebedeira e estão os três de maneira que não conseguem fazer mesmo nada. Uma bebedeira? Mas não havia! E agora como é que vai ser? São dias. Como é que vai ser? E agora para a vossa continuar? Tu aí, Olias, tu vais ter que ir puxar a dança no lugar de tal coroço que vai da terceira. Puxar a dança? Oh, senhor, ainda tenho que destruir para puxar a dança. Ah, Baltazar. E o crazy? Se tu não morrias, é que tu tens que fazer um papel de rei. Rei! Rei! Salve, rei! Mas que graça é essa? Jamin, tu tens que fazer o papel de gay! Vai fazer o papel de gay! Então tem um jeitinho, meu Deus! Acabou! Vamos embora! Vamos andar! Ah, senhor! Mas eu não sei! Nunca puxei uma dança de espada! Ah, homem, vai vestir! E eu nunca fiz papel de rei? Não? Oh, não. Olhe! É puxa dança e tu fazes de quem? Vou pensar nisso. Ah, mas está a andar, vocês têm que ir embora. A dança está à espera de vocês. Desapareceu. Vai. Ah, pá, isto foi o melhor negócio que eu aventei. Ai, dinheiro que eu já ganhei. Isto foi um negócio bem aventado. O melhor foi eu ter planeado. Ter arranjado três malucos desta maneira. Mas eles não vêm, vamos embora, meninos. Olha que os dançarinos estão à vossa espera. Vamos embora. Ah, aí vem o nosso mestre. Com licença. Ele está a meter coisas ouvidos por meio. E estou espada, cara. Gostas, não? Afinal, o que é que eu tenho que fazer? Canta uma cantiga para apresentar o assunto a este pessoal. O quê? Canta uma cantiga para apresentar o assunto a este pessoal. Cantar uma cantiga? Sim. Mas eu não sei o que é que vou dizer. Olha, se não sabes, eu estou igual. Eu estou igual. Só o amigo me está a trabalhar desta maneira. Toca vocês uma moda qualquer. É porque não vou ficar aqui a noite inteira. Agora há seu o que Deus quiser. É pita. Nosso assunto é genturrada para pessoas pobres e ricas. É uma dança de espada que mata um rei e uma rica. Genturrada.
que me serve ser rei desta nação e ser herdeiro de famílias ricas, se vive com esta paixão ter um filho que é maricas. Bem que tentei educá-lo, mas vejo que não me servi de nada, vou mandá-lo enforcá-lo, ou melhor, vou eu matá-lo com a minha própria espada. Ai, eu adoro o rapaz que é mesmo o querido. Só ele satisfaz as necessidades minhas. Tal pena tens nascido com umas bebistas galinhas. Olha lá, creio, o que é que foi agora? Mas eu vou-te matar. Para quê? Para que a minha vida siga sossegada. Oh, mãe, tu estás ao céu ou estás a brincar? Olha que esta merda está-me a pesar. Ainda me furas alguma tripa com estas pedras. Tem paciência, mas vais ter que morrer agora. Odeio maricas assim. Creio que com tantos maricas cai para fora e logo tens que me matar a mim. Andava doido para te matar e a tua hora chegou. É, vá lá cagar-me, que a dança para mim acabou. É, logo. Não deixa estar só a brincar. Isto é só uma dança de carnaval. Pois, não, eu ria e a brincar, ele estava-me quase a furar o intestino principal. Não. Se ainda mando parar aquele anel, daqui a bocado vocês iam para a mesa petiscar, não é? Claro. E eu ia na ambulância para o hospital com a tripa a derramar, não é? Podia. É. Nosso assunto terminou. Assim não era para ser, mas o maricas que se arranjou é teimoso, não quis morrer. Thank you.
desta maneira. Não és nada emocional e um agulho pelo sal, pois eu amo a terceira. Já dizer adeus ficou no meu coração. Queremos que fiquem com Deus, por nós abençoam a juestão. Unidos nós sempre seremos, por certo pela vida inteira. Toda a vida lutaremos e sempre venceremos, pois nascemos na terceira. Adoradas ilhas, mas hoje ao dizer adeus no peito sofram estas dores, pois quem está longe dos seus todos os dias valeus que abençoe os Açores. Neste carnaval vamos ter nos encontrado. Com uma tristeza ligada nos nossos corações, mas o facto de sermos terceirenses controla a emoção. Vamos mais chorar, pois temos que nos alegrar. Adeus, seus eternos amigos, vamos partir a cantar. Agora nos vamos, para nós foi um prazer. Voltaremos todos os anos para o carnaval vos trazer. Dizemos um muito obrigado, porque isso a nós nos dignifica. Reconhecendo o cuidado, deixa sempre ao nosso lado a nossa casa do Benfica. Deus, meus eternos amigos, vamos partir a cantar.
apertado. Nós seguimos lado a lado. Feliz por este carnaval, por um tempo de bocado. Tua tristeza invade os nossos corações. Mas o facto de sermos tristeiros contra as emoções. Não vamos mais chorar, pois temos que nos alegrar. Adeus, meus eternos amigos, vamos partir a cantar. Gostaria que dessem mais uma grande salva de palmas para este grande talento, Crystal Mendes.
são Ponta Gasta Productions, gravações de áudio, produção de vídeo, rádio, TV e web design. Gravações de áudio, produção de vídeo, rádio, TV e web design.